again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Fala galera, Jefferson da JC Drones. Hoje eu tô aqui nas obras do New York, da construtora Embraed, para gravar mais um vídeo para vocês. O New York já apareceu aqui diversas vezes, né, no canal JC Drones. Ele é um empreendimento aí de altíssimo padrão, está localizado aqui no centro de Balneário Camboriú, né, bem no coração de Balneário, mais especificamente aqui na Avenida Brasil, né, esquina com a Avenida aí Alvin Bauer. Ele é colado, né, com o Shopping Atlântico, então para quem conhece aqui Balneário Camboriú, já vai se identificar aí com essa localização aí, que é considerada, né, uma das melhores localizações aqui de Balneário Camboriú, né, por ter tudo disponível aí, todos os tipos de serviços disponíveis, né. Quem conhece Balneário aqui sabe que essa localização aqui é bem comercial. Para você que tá chegando agora aqui no canal, né, esse aqui é o meu canal, JC Drones, mostra as obras aqui de Balneário Camboriú, também mostra aí algumas praias aqui de Balneário, mostra algumas viagens aí e geralmente aí um conteúdo relacionado aqui com Santa Catarina. Então se você chegou agora aí no canal, considera se inscrever, se você não for inscrito, comenta aí embaixo também, né, se você tá gostando do vídeo, e não esquece de deixar um like aí pra gente, para ajudar o canal a continuar crescendo. Vamos falar então um pouquinho aqui do New York, né? Como eu já mostrei para vocês, ele é um empreendimento então de 56 pavimentos, né? Antigamente a gente achava que ele teria aí 51 pavimentos. Eu recebi aí uma informação aí da parte técnica da JC Drones que o empreendimento vai ter aí 56 pavimentos no total. E ele já tá aí no pavimento de número 52, que é a cobertura aí duplex, né? O andar de cima da cobertura. Depois agora aqui para cima vai ter ainda aí o barrilete, a casa de máquinas, a caixa d'água, se eu não me engano, e também ali o, né, o heliponto ali, a parte de cima da caixa d'água. Então o total aí vai ficar com 56 pavimentos de altura aí, segundo o corpo técnico, né, da JC Drones, que levantou aí essa informação com aí nossas fontes diretamente da consultoria Embraed. Então é um empreendimento aí que vai beliscar aí a barreira dos 200 metros, tá, pessoal? Nesse exato pavimento aí que ele já tá mais ou menos aí com 160, 165 metros de altura na telemetria do drone, então provavelmente aí ele passe aí dos 170 metros de altura, né? A gente também recebeu essa informação aí, mas ainda não tá definida exatamente a altura, então provavelmente vai ficar próximo aí dos entre 170 e 175 metros de altura. Como vocês podem ver, a vista aqui de cima já é espetacular, né? Quem comprou um apartamento aqui nessa altura vai enxergar tudo Balneário Camboriú, né? Vai ter vista aí, quem comprou do lado esquerdo da mais da Barra Norte, quem comprou ali do lado direito mais da Barra Sul. Lembrando aqui que aqui no New York são dois apartamentos por andar, tá? O apartamento aqui conta com 4 suítes, tá? E são 182 metros quadrados de área privativa, tá? São 3 vagas na garagem. Ele tem um total aí de 86 apartamentos, né? Então, como eu falei, ele tem coberturas duplex, ele tem também apartamentos diferenciados, né, que são os primeiros andares lá, que eu já expliquei, que é uma área maior e tal. Então também tem 4 elevadores e ele tem 14 salas comerciais lá no térreo. Ele tem uma área de lazer completa, né, de altíssimo padrão, né, inclusive a consultoria Embraed, ela é referência aqui em Balneário Camboriú na qualidade de alto padrão dos seus empreendimentos, principalmente além, claro, do apartamento, principalmente na área de lazer. As áreas de lazer da Embraed costumam ser espetaculares, tá? Só quem já visitou ou já viu o vídeo aí, é só procurar no YouTube aí, tem vídeos no próprio canal do YouTube da Embraed. Mostra a área de lazer deles, que é muito bonita, realmente primoroso o acabamento e a decoração também das áreas de lazer da consultoria Embraed. Tô mostrando aí um panorama de longe para vocês do empreendimento, né? Vocês vão perceber que nesse vídeo eu quis mostrar para vocês meio que o posicionamento, como ficou aí o New York no skyline, olhando dos quatro lados aqui. Então, mostrando da praia, mostrando da esquerda, mostrando da direita e agora mostrando aí o do fundo, né, com a vista pro mar. Mais ou menos para vocês verem como esse empreendimento tá se destacando, tá? Ele já aparece muito no skyline e praticamente aí de toda a cidade já é possível ver
ver o New York, tá? Uma outra curiosidade desse empreendimento, tá? Eu não falei a área total dele. Ele tem praticamente 300 metros quadrados de área total. E uma outra curiosidade aqui que muita gente não sabe, o New York aqui, ele fez uso aí de uma lei que tem aqui em Balneário Camboriú para aumentar aí o tamanho dele, que é a opção aí de você criar estacionamento público aqui no empreendimento, é uma lei municipal, e consequentemente você consegue construir mais alto, né, mais andares, consequentemente ganhar mais dinheiro. Então o primeiro andar aqui de estacionamento, né, o G1 do New York, ele vai ser público, tá? Como que funciona isso? Ele tem um acesso ali em separado, ou pode ser um acesso junto também com os moradores, porém tem um controle de acesso e é concedido aí a iniciativa privada, né? Então uma empresa faz administração e esse estacionamento fica livre para qualquer pessoa, qualquer uma, tá? Estacionar o carro perante um pagamento, claro. Então são opções, né, para criar estacionamento aqui em Balneário Camboriú que a prefeitura está aceitando agora, nos últimos anos para cá a prefeitura tem aceitado e é possível as construtoras fazerem uso desse benefício e consequentemente aí liberar mais estacionamento aqui na cidade, que todo mundo sabe que é bem difícil de estacionar aqui no centro de Balneário Camboriú. Falando um pouquinho da estrutura aí, o New York ele é estrutura de concreto armado, né, com núcleo rígido também, e quase bate aí a barreira dos 200 metros de altura. É um empreendimento, né, com uma estrutura de concreto bem robusto, como vocês podem ver, né? Os apartamentos são grandes, então ele não ficou um apartamento, um prédio fino, né? Ficou um empreendimento aí bem largo. Então esse foi o vídeo aí do New York, da consultoria Embraed. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não custa aí, né, comenta aí embaixo. Escreve aí qual obra que você quer ver aqui no canal. Qual a próxima obra aí que você quer ver aqui no canal. E não esquece de deixar aquele like aí pra gente também. Se não é inscrito no canal aí, considera se inscrever, né? Não custa aí se inscrever pra ajudar o canal. Então muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e até o próximo vídeo.